Vamos continuar. Então, nós estávamos vendo aqui qual parte. Nós tínhamos visto o que essa ideia que tem entre atenção, nós vamos chamar antes, no, aliás, no limiar da falha e após a falha, que é esses dois valores aqui. Próximo item. Então, vamos dizer que você já fez aquela uma certa análise no primeiro, num certo ponto, identificou que uma certa lâmina M falhou. Vai importar também que você identifique qual o modo de falha nessa lâmina. Isso, vocês lembram que era feito usando aquela teoria da tensão normal máxima. Tá? Existem, qualquer desses procedimentos aqui, eles são um tanto heurísticos, o que se chama um tanto qualitativos, né? Tem um tanto de interpretação física, de intuição, etc. O que fazer? Lembra que nós temos que recalcular essa matriz do laminado, vai ter uma matriz dessa de cada lâmina. Então, para essa lâmina M, nós temos dois grandes procedimentos de considerar que houve uma falha nessa lâmina aí. O primeiro mais óbvio é o que se chama método de eliminação total da lâmina. Como é que é feito? Você vai calcular as matrizes do laminado, A, B e D, agora com o índice I, para o intervalo de falha, o iésimo para esse intervalo aqui, ou aquele, né? Usando as definições usuais aqui de cada uma delas, o somatório sobre todas as lâminas, por exemplo, o A vai ser a matriz Q barra da lâmina K, vezes a espessura da lâmina K, e assim por diante para as outras. A diferença é que, por esse método de eliminação total, você vai fazer esse somatório apenas sobre os índices que não estejam contidos nesse conjunto. Esse conjunto L, R, I, ele é um conjunto formado pelos índices das lâminas que sofreram algum tipo de falha. Correto? Então, se você teve a lâmina 1 e a 4 sofreram falha, esses valores 1 e 4 estarão nesse conjunto aqui. E no somatório você vai suprimir essas lâminas. Então você vai fazer o somatório simplesmente não adicionando essas contribuições aqui. Tá? Isso comparando os resultados numéricos que se obtém usando essa estratégia com resultados experimentais, se verifica que boa parte das vezes, essa forma aqui, ela é muito radical. Tá? Por quê? Porque pode acontecer falhas. Digamos, você tem uma certa lâmina que teve uma falha do modo 2. Então, você teve uma fratura na matriz entre as lâminas, entre as fibras. Porém, essa falha não afeta praticamente nada a capacidade que essa lâmina tem e suportar tensões nas direções longitudinais, na direção 1. Então, a lâmina continua tendo alguma rigidez. Então, é daí que vem essa ideia de não a ideia da eliminação parcial de propriedades da lâmina. E aí você faz alguma coisa seletiva para eliminar alguns desses termos ou não outros. Então, por exemplo, se a lâmina sofreu uma falha no modo 1, quer dizer, ela rompeu as fibras, então se eliminaria justamente esse valor aqui. Só que por uma certa coerência interna, você vai imaginar que ela também perdeu a capacidade de suportar esse assalhamento e também o efeito de Poisson. Então ficaria apenas esse termo aqui. Nos demais, em vez de colocar zero, é sempre bom colocar algum valorzinho, 10 a menos 10, que geralmente torna as coisas mais
amigáveis do ponto de vista de evitar singularidades quando você vai inverter alguma matriz em algum ponto, principalmente no final, nas etapas de falha final do laminado, quando tem uma lâmina só, por exemplo. Tá? Então, você coloca isso aqui nos demais termos e mantém só esse aqui. Aí essa matriz modificada vai entrar normalmente na definição, no somatório junto com as demais. Apenas que ela entra, digamos, enfraquecida, com vários quase zeros ali. Tá? Então, outra coisa, se a falha tem acontecido no modo 2, então houve uma fratura da matriz. Então, você vai eliminar esses termos todos e vai deixar ainda a rigidez na direção longitudinal. Apenas que fazendo, comparando com resultados experimentais, etc., se chega à conclusão de que se a falha é pelo modo 3, você aí sim elimina completamente a lâmina. Não é tão racional, mas, digamos, se ajusta melhor aos experimentos em alguns tipos de laminado. Mas, como eu digo, tudo isso aqui é empírico. Você pode fazer de um jeito, pode fazer de outro. Você pode eliminar só um termo aqui, não o outro. E você vai tendo diferentes resultados, que vão ser melhores para uns casos, para umas situações, e não tão melhores para outras situações. Tá certo? Por que isso? Porque existe esse nível de empirismo aqui. Porque para você não usar esse empirismo, você teria que usar formulações de micromecânica. Coisa que basicamente você só consegue fazer usando modelagem numérica. Elementos finitos, avanço de trincas, falhas locais entre fratura, entre fibra e matriz, etc. Coisa que não é o escopo nesse momento. Aqui o que se busca é um modelo que permita o cálculo de engenharia, quase que manual. Embora não seja manual, porque tem matrizes, né? Mas algo algébrico, podemos dizer assim. Então, isso que você obtém até esse ponto é o que a gente chama de etapa de falha inicial. Então, você andou daqui para cá nos esforços e você tem as tensões no limiar da falha e vimos como é que seria a rigidez no próximo intervalo de falha, mesmo sem saber se ele vai existir. Agora que nós vamos tratar de falhas subsequentes. Então, nós estamos agora num certo intervalo arbitrário, um certo intervalo de falha RI. O intervalo de falha RI, ele começa na falha RI-1. Então, por exemplo, o intervalo de falha 2, ele começa na falha R1. Então, sempre o ponto de partida vai ser esse ponto aqui, onde o nível de esforços é esse, R1, e o nível de deformações, Y1, ou esse conjunto aqui, de esforços e de deformações. Isso aqui é o ponto de partida do intervalo RI. Como é que nós vamos passar daqui para tentar identificar aquele outro ponto lá? Nós vamos considerar que essa falha no final desse intervalo vai ser definida por esses esforços aqui, mais o mesmo perfil de esforço multiplicado por um certo fator de falha, que não conhecemos. Esse é que nós vamos buscar. Esse fator aqui que multiplicado pelo perfil vai fazer os esforços passarem desse ponto para aquele, correto? Então, esse perfil conhecido vezes esse fator de falha, que ainda é desconhecido, de qualquer forma, ele vai gerar um incremento de esforço, que vai chegar ao ponto de falha. A partir daqui,
nós vamos tratar de maneira linear essas parcelas aqui. Então, esse incremento de esforço vai se relacionar com o incremento de deformações. De que maneira? Linearmente, através da nova rigidez do laminado nesse intervalo aqui. Então, é por isso que nós vamos usar aqueles critérios de eliminação total ou parcial de lâmina para recalcular essa matriz aqui, válida nesse intervalo, que vai nos relacionar esse incremento aqui de deformação com esse incremento aqui de esforço, dessa maneira aqui. O fato de que a gente não conhece esse CR que está nem aqui nem ali, não impede que essa expressão seja válida. Pelo menos nós vamos conseguir encontrar o perfil de deformações associado a esse perfil de esforço. Com esse perfil de deformações aqui, nós vamos encontrar um perfil de tensões de cada lâmina no limiar dessa, aliás, nesse intervalo aqui. Esse perfil de tensões, aí sim nós vamos amplificar por um fator também desconhecido, é o fator que vai acontecer. É aquele número que multiplicado pelo perfil de tensões, que é conhecido, e somado com a tensão que havia naquela lâmina, no início do intervalo, vai chegar no nível de tensões que vai levar aquela lâmina à falha. Estão seguindo isso? Uhum. Tomara. Repetindo. Você agora, você tem, digamos, desse perfil de esforço, você vai encontrar, usando essa matriz, a nova rigidez, você vai encontrar as deformações generalizadas, o perfil. Esse perfil de deformações generalizadas vai lhe gerar o perfil de tensões. E você vai descobrir qual é o fator, isso aqui naquela lâmina, numa certa lâmina. Qual o fator naquela lâmina, que multiplicado por aquele perfil e somado com a tensão que aquela lâmina já suportava no início do intervalo, que é esse valor aqui de tensão, qual é o incremento aqui, essa distância daqui para cá, vai ser esse produto aqui, o incremento de tensões, que vai andar daqui para cá. Então, esse C vai ser um C particular daquela lâmina, como se as outras não existissem. O fato é que você vai fazer esse cálculo para cada lâmina e vai ter uma coletânea desses fatores, um para cada lâmina. Aí você, de novo, vai procurar o menor deles. Numa certa lâmina M, você vai ter, onde que está, esse novo fator ali, o CM. Certo? Isso aqui. Então, esse CM agora, ele vai ser aplicado na fase seguinte para o laminado todo. E aí se volta com esse fator aqui, agora para cá, que não é mais o fator crítico daquela lâmina, mas é o fator crítico do laminado. Aí você passa a ter, agora isso aqui na fase seguinte, já não é mais incógnito. Você multiplica por isso, soma com aquilo, e você passa a ter para todas as lâminas a tensão dela no final daquele intervalo. Usando o mesmo fator, o fator da lâmina, não do laminado. Aliás, o fator do laminado e não da lâmina. Tá? Vamos fazer um detalhamento rápido aqui agora em como calcular esse fator da lâmina. O que nós fizemos aqui foi expandir essa equação aqui, pegar as três componentes aqui do limiar da próxima falha, as três componentes no início do intervalo, aqui, e as três componentes do perfil de tensões, vezes o fator. Eu tirei os índices todos que tem aqui, escrevi dessa forma para enxugar a visualização da notação. Certo? Então, isso aqui é para isso. É claro que isso aqui escrito também na superfície inferior da lâmina,
e depois escrito também na superfície superior da lâmina. Coisa que eu não coloquei aqui a distinção para limpar os índices, mas lembra que isso aqui continua válido. Os valores aqui são diferentes, embaixo e em cima daquela lâmina. Expandindo isso aqui, agora vamos aplicar no critério, eu usei aqui o critério de Tsai-Hill. Então, como é que ele vai ficar? Vai ficar assim. Eu tenho sigma 1 ao quadrado, só que aí eu pego o T1 mais C sigma barra 1. T1 sigma barra 1 ao quadrado. Menos sigma 1 sigma 2, é isso aqui. Sigma 2 ao quadrado sobre Y. E o tal ao quadrado sobre S2. Tudo isso igual a 1, certo? Por que, que eu igualei a 1? Porque esse C é o que vai jogar esse nível de tensões no limiar da nova falha, aqui. O C está colocado aqui, espalhado, né? Dentro desses quadrados. Então, o que tem a se fazer aí é expandir esses quadrados e reorganizar e coletar os coeficientes de C. Então, você tem todo esse coeficiente aqui que eu chamei de F1, vezes C ao quadrado, tudo isso aqui vezes F2, vezes C, e o resto, que é o F3, igual a zero. É um polinômio quadrático em termos de C, onde esses F são conhecidos. Tanto, são dados em termos do perfil de tensões, e esses T's aqui, que são a tensão no início do intervalo, também conhecido. Isso aqui é um polinômio quadrático, que aí tem todos aqueles casos. Pode ser que as raízes sejam as duas raízes complexas, pode ser que seja uma raiz, uma negativa e uma positiva, ou as duas positivas. Quando você vai escrever um programa, uma rotina, você vai ter que ter uma rotina bem elaborada para tratar disso aí. Porque você vai ter que escolher, vai ter que tomar decisões baseadas no resultado. Então, o que vai importar aí? Se você tiver duas raízes reais, o que vai ser importante aí, que vai caracterizar a falha daquela lâmina, naquele ponto, é a menor das duas raízes reais. Agora, se você tiver, por exemplo, duas raízes negativas ou um par complexo, o que vai significar isso? Vai significar que essa lâmina não vai suportar esse nível de carga aqui. Aliás, esse nível de carga aqui. Percebe isso? Quer dizer, não há nenhum nível, não há nenhum valor razoável de carga, a menos que ele fosse negativo. Lembra, se você encontrar uma raiz aqui negativa, né? Quer dizer que você tem que pegar esse perfil, botar um número negativo aqui e somar com esse, quer dizer, você seria obrigado, quer dizer, para chegar no limiar de uma nova falha, você estaria obrigado a reduzir essas tensões aqui, essa aqui, que você já tinha encontrado devido a né? Então, significaria que o laminado, depois que rompeu alguma lâmina, que aí teve esse saldo de tensões, chegou em valores teóricos de tensão que o próprio laminado não suporta mais, sob a ação daqueles esforços. Entendido isso? Então, se isso acontece, você diz o seguinte, olha, isso aqui não vai acontecer, não vai chegar a esse nível de tensões, eu não vou ter um novo intervalo de carga. Então, de fato, a falha aconteceu anteriormente, justamente nessa falha aqui. Então, eu não vou conseguir achar esse intervalo. A laminada acabou aqui. Ou pelo menos essa lâmina, né? Tem como ter múltiplos comportamentos? Tipo de um intervalo para o outro, eles vão ser sempre iguais, o mesmo tipo de intervalo? Ou eles podem um ser linear, como é que eu vou dizer? Que nem o primeiro exemplo, outro pode ser que nem esse aqui, que dá um salto? Ou como é que... Aqui, sim, nós vamos ver exemplo, que às vezes o salto não acontece, às vezes quando acontece duas falhas ao mesmo tempo. Então, pode haver, existir uma mistura entre o A e o B, por exemplo? A e o B, onde é que está o A e o B? Essas duas imagens, esses dois gráficos, tipo esses um intervalo... Gráficos. Não, mas peraí. Esse gráfico aqui é uma coisa, esse é outra coisa. Esse aqui é esforços.
ele vai, nós vamos considerar por hipótese que isso aqui seja sempre contínuo. Ah, tá. Esse gráfico aqui é de tensões numa certa lâmina, na direção 1, por exemplo. E aí nós estamos tomando por hipótese que, pode ser, ter uma descontinuidade aqui. Mas tem uma... Peraí, acho que tem outro gráfico, acho que lá atrás... Estamos usando o consenso da, o consenso da, literatura de não usar aquele outro gráfico. Você está falando desse outro gráfico aqui. Esse gráfico aqui nós não vamos usar essa, configuração aqui. Esse patamar aqui. Nós vamos considerar sempre ele contínuo. Contínuo. É. Simulando um comportamento dútil, então. Tá, entendi. É. Então, entendido por que nós queremos aqui... Se a gente quer acrescentar carga, um novo aqui significa a possibilidade de crescer carga. Então, um número maior que zero. Então, qualquer coisa que apareça dessa raiz negativo, quer dizer que eu não tenho como aumentar isso aqui. Eu teria só, no máximo, melhor você pode diminuir. Não estou procurando isso. Então, você vai ter que ter vários testes ali. Passado isso, nós vamos terminar esses cálculos nessa subrotina com um certo valor do C na superfície inferior, depois na superfície superior, depois pegamos o menor deles e jogamos nessa coleção aqui para representar o fator da lâmina K naquele intervalo de falha que nós estamos tratando, por exemplo, 2. Bom, quando você chega aqui, então nós chegamos, por exemplo, nesse ponto, desse intervalo 2. Agora eu quero tentar ver se nós chegamos no próximo intervalo, no 3. Então, primeira coisa, eu preciso, digamos, recalcular o estado de tensões logo após a falha 2. Então, eu quero calcular o estado de tensões aqui. Agora, aqui vem um detalhamento, que também isso não é nada óbvio, e aqui a gente tem que fazer também algum tipo de hipótese... de hipótese qualitativa aqui, de hipótese empírica. O procedimento. Existem duas possibilidades nisso aqui. De fato, devo dizer que na literatura existem duas possibilidades. Uma que é ignorar esse salto. E existe essa possibilidade que eu estou colocando aqui, detalhando, em que nós vamos tentar estimar esse salto. Quando você ignora o salto, os cálculos se tornam mais simples, porque uma das etapas desaparece. E agora, colocando o salto, você precisa de mais uma rotina, precisa de mais algumas etapas intermediárias. A coisa fica mais ou menos elaborada aqui. Vamos dizer que nós queremos identificar o que acontece em torno dessa ruptura 1 aqui, com as tensões, né? Então, até aqui você tinha uma rigidez que eu estou sintetizando aqui. Lembra que isso aqui é esforço, né? Não é tensão. Essa matriz C do intervalo 1, que a gente pode calcular a matriz C do intervalo 2, usando aquele processo de eliminação de lâminas. Tá? Então, o processo que nós vamos usar aqui é o seguinte, considerar que entre o antes e o depois não houve mudança nos esforços, que é aquela hipótese de carga morta que nós estamos usando. Então, se a gente pega agora para esse nível de esforços e aplica, não essa, porque se a gente aplicar essa rigidez, qual a deformação que nós vamos obter? Essa deformação 1. Mas se eu aplicar, se de repente a rigidez caiu, agora a rigidez é essa. Se eu fizer um descarregamento desse ponto agora, se esse esforço eu fizer ele descarregar até zero, a deformação vai andar até onde? Daqui para cá. Não é isso? Isso aqui é alguma hipótese. Isso aqui não é rigoroso em relação a um ensaio. Tá? Essa coisa de descarregamento é delicada. Com essa variação, esse delta de deformação que vai acontecer, calculado, então é alguma coisa fictícia. Fictícia por quê? Porque ela existiria ainda se você fizesse o descarregamento. É uma hipótese de como é que o descarregamento ocorreria.
De qualquer forma, para esse incremento fictício, você pode calcular as deformações pontuais, rotacionar, e daí encontrar esses incrementos nas direções principais, em cada ponto de cada lâmina. E com isso você calcular as tensões. Isso aqui em X, né? Melhor. Você calcular esses valores aqui. Fazendo a rotação e aplicando a propriedade do material, você pode ir de volta desse ponto até aquele ponto lá. Então, em tensões generalizadas, a gente veio do ponto 1 para esse ponto. E agora nós avançamos de volta para lá no campo de tensões, usando o mesmo incremento de deformações generalizadas, que é o que está feito aqui. Então, vamos considerar que quando você descarregou e recarregou, o recarregamento vai ser usando a nova rigidez. Essa rigidez do novo intervalo. Então, nós vamos alcançar algo que seria uma hipótese para as tensões logo após aquela falha. Submetido ao mesmo nível de tensões, de esforço, aliás, de esforço. Então, esse valor aqui, esse valor associado a essa rigidez anterior e esse valor associado a essa nova rigidez do laminado e da lâmina. Mais ou menos entendido isso? Eu acho que vocês vão ter que dar uma lida com detalhe nesses parágrafos aí. Mas é um procedimento. Oi? Até um certo ponto, sim. A minha maior questão agora é como fazer isso de uma forma mais computacional. Ah, felizmente, isso aí eu coloquei no fluxograma, mais à frente. E tem um programa, que é esse que está à disposição de vocês, que está no site da editora. Vocês conseguem pedir o programa e recebem o programa aberto. O Fortran tem as rotinas que fazem exatamente isso aí. Segue aquele fluxograma. Mas a ideia dessa parte aqui das tensões imediatamente antes e depois da falha é basicamente é como se fosse quase uma análise de gráfico, em que nós temos que ver onde é que cruza o ponto com do CR2, da linha CR2 com o zero. Não estamos cruzando. Isso aqui está sendo construído depois dos cálculos. Os cálculos são feitos aqui, ó. Aí você vai tirar esse C. Só que para começar esse cálculo aqui, nós temos que achar no início do intervalo. Nós temos que achar esse T aqui no início do intervalo. Então, para começar isso aqui, nós fazemos esse cálculo que vai daqui para cá. Aí depois vem para esse que vai achar esse C, que vai jogar desse ponto para aquele. Ah, entendi. Mas está tudo, digamos, automatizado, né? Sim. Então, isso. Aí chegamos no... Nesse ponto aqui, vamos chegar aqui. Quando chegar aqui, você vai fazer de novo esses cálculos aqui em cima, para pular daqui para cá, para poder começar o próximo intervalo. Se ele vier a existir. Então, esse fluxograma aqui, esse aqui só tem uma página e meia, porque ele é a parte simples da história, que é isso que nós vamos ver nesse capítulo aqui. Porque aqui não tem a temperatura ainda. A temperatura vai ser no próximo capítulo. Aí sim que vocês vão ver um fluxograma de 4 ou 5 páginas. Né? Então aqui é a parte, digamos, relativamente fácil. Tudo que nós vimos até agora está sintetizado aqui e é o que tem em qualquer programa que precisa. Então todos os cálculos são feitos baseados num ponto. Quer dizer, você tem que conhecer ou tem que ser dado um certo perfil de esforço que depois vai ser amplificado por um fator único. Aqui tem a possibilidade de se incorporar também como se fosse um carregamento inicial, um carregamento que não vai ser amplificado. É um carregamento que é fixo, inicial, aí tem um perfil que pode ser um formato diferente, em que esse sim vai ser amplificado pelo fator C. Tá? Então você pode gerar uma curva assim,
você tem a origem, a situação descarregada, tem um carregamento inicial que chega nesse ponto, e aí o carregamento proporcional, baseado no perfil de carga, que vai sendo isso aqui, e aí vai tendo as rupturas subsequentes. Então, daí se começa um contador de carga, o I igual a 1, vai se calcular a rigidez inicial, quer dizer, esse laço aqui vai se percorrendo e adicionando as contribuições de cada lâmina K até chegar na matriz de rigidez do laminado naquele intervalo RI de falha. Invertendo essa matriz, se vai relacionar os valores iniciais de esforço e deformações. Depois começa um novo loop aqui, que vai se processar agora as tensões. Primeiro a deformação nas direções X, a tensão na direção X, a rotação, e depois a tensão nas direções principais e deformações também. Aí agora vem os inícios dos intervalos de carga. Agora vamos começar percorrendo a cada lâmina. Então aqui que vai ser aquele cálculo do fator de carga de cada lâmina, superfície inferior e superior, e a identificação, qual é o menor deles. A identificação do valor que caracteriza aquela lâmina. E aí vai se compondo essa coleção aqui de fatores de carga de todas as lâminas. E aí começam algumas decisões. Por exemplo, se o menor deles for negativo, então você vai fazer o relatório e vai terminar os cálculos. Significa que esse intervalo que nós estamos tratando, que é o RI, ele não existe. Existe só até o intervalo de falha anterior. Senhor. Oi. Mas surgiu uma dúvida aqui. Se o C fosse menor que zero para uma lâmina, isso não significaria que eu teria que aplicar as condições de que ela também falhou e repetir o intervalo de carga ao invés de só terminar o experimento todo? Nós estamos aqui. Então, nós estamos fazendo um cálculo aqui, estamos procurando o C, que é a raiz disso aqui. Se o C, se o único C viável, os Cs todos forem negativos, quer dizer que o laminado não suporta nem esse valor aqui. Eu suportaria alguma coisa se eu reduzisse. Então, mas, observa, esse valor T é aqui. Aí ele não aguenta. Aí para ele aguentar eu teria que diminuir, multiplicar, somar com alguma coisa negativa. Então significa o quê? Que na verdade a coisa terminou aqui. Terminou nessa falha. Mas isso não seria para uma lâmina específica? Não teria como as outras ainda suportarem? Olha, dá para fazer várias hipóteses nisso aí, mas esse procedimento ele é mais previsível, ele é mais seguro, ele se ajusta razoavelmente a resultados experimentais. Entendi. Porque não tem, observa, não tem como eu reduzir a tensão numa certa lâmina sem reduzir o esforço. Olha só, eu estou aqui. Já cheguei nesse esforço aqui. Aí, essa lâmina aqui que nós estamos tratando não aguenta esse nível de tensão. Aí eu teria que diminuir essa tensão. Para diminuir essa tensão, eu teria que diminuir o quê? O carregamento inteiro, né? Então começa a entrar numa situação que não é muito segura nesse nível de cálculo, que ele é bastante elementar. Parece complexo, mas ele é esse tipo de teoria, aquilo que se chama teorias fenomenológicas. Já ouviram essa expressão? Teoria fenomenológica é assim, é que não entra lá na... Não tem variáveis locais. Que nem quando você, se você coloca, por exemplo, teoria de aumentar isotrópico, teoria de início de ruptura de Vomiz ou de Tresca. Aquilo lá são teorias fenomenológicas. Quer dizer, você pega um corpo de prova macro, dimensões grandes, traciona, e ele vai ter, você considera que
num certo momento ali, tem os fenômenos, a tensão. Só que você calcula aquelas tensões pegando regiões grandes. Você não está levando em conta ali o que acontece em cada elemento diferencial. Ali, cada elemento diferencial tem uma curva de tensão de deformação diferente, que boa parte das vezes você não tem como, nem como avaliar, nem como medir. Tá? Você pega ali um ponto de estricção global, mas ali tem todo um gradiente, coisa assim. Então, você não está indo lá na escala, como se pode dizer, a escala micro. No caso de matérias compostas, qual seria a escala micro? A escala macro, a escala fenomenológica, são aquelas teorias que nós vimos no capítulo anterior. Teoria de tensão máxima, teoria de Tsai Hildes, Aivu, Hachin, etc. Então você pega o corpo de prova e aplica a carga, e quando acontece alguma coisa global, você diz que é uma falha. Então você não foi lá analisar o processo local em escala micro. Que seria o quê? Ah, quando separou num certo lugarzinho, descolou a fibra da matriz na lateralzinha dela. Aí ali criou uma possibilidade de separação ou de deslizamento. Ou uma certa microtrinca cruzou através da matriz entre uma fibra e outra. Ou aquele descolamento se propagou assim ou assado. Ou em certo momento cresceu a trinca e conseguiu quebrar uma fibra. Você não está indo por esse princípio de cálculo, que não dá para ser feito à mão com essas equações algébricas. Tá? Então, essa é uma diferença. Você só consegue fazer a coisa com um pouco mais de exatidão se você vai no micro. Aqui nós estamos no nível a granel. Tá? Entendi. Bom, então eu estava seguindo ali aquele fluxograma, ele vai tudo, ele tem as diversas idas e vindas, etc. Depois nós vamos dar uma olhada em como é que vocês vão usar o programa, que é, espero que, bastante simples. Exemplo, esse aqui é um dos casos padrão, esse é um exemplo, esse é um problema clássico, porque foi feito ensaio, publicado em artigos, ali daqueles anos 70, 80, em que a intenção é verificar exatamente a efetividade desses critérios, dessas estratégias empíricas, né? De identificação de falhas, falha inicial, falha subsequente. Então, esse primeiro ensaio, baseado em um laminado angular, mais, menos, mais, 15, simétrico, é uma barra, né? 200 milímetros de comprimento, 20 de espessura e 1 de espessura e 20 de largura. Então, alguma coisa padrão. Ensaio de tração, uniaxial. Aqui foi usado o critério de Zahil e método de eliminação parcial de propriedades de lâminas. Propriedades de cada lâmina estão aqui e as resistências. Isso aqui então, é uma lâmina de alto desempenho. Então, você vê aqui a ruptura XT na direção 1, né? Tração 1034 MPa, em compressão também foi considerado igual, o que não é realista, mas... em tração 27, em compressão 138 e o S, esse valor aqui. Então, começamos, então o laminado intacto, seguimos aquele fluxograma, aquela sequência de cálculo. O material é igual, significa as três matrizes Q são idênticas, e Q1 e Q3 têm... barra, né? Rotacionado isso aqui, mais 15 graus, e menos 15 graus é essa mesma matriz, só que trocando o sinal desses termos, de mais para menos, porque mais e menos 15 graus. Então, começamos com a falha inicial. A matriz A, é só fazer os cálculos, nós temos aqui, como o laminado é simétrico, B igual a zero, o que significa que, como os esforços são puramente esse aqui, coplanar, momento igual a zero, nós não vamos ter que tratar da matriz D, de flexão, nem de curvaturas.